Do dia 2 ao dia 6 de setembro, a Arquidiocese de Teresina realizará a 11ª Semana Bíblica Arquidiocesana, que traz como tema este ano, Porei em vós meu Espírito e vivereis. E para sabermos mais sobre essa semana formativa que acontece em nossa Arquidiocese, vamos conversar agora com a irmã Rita Paixão, ela que é a coordenadora da Comissão Bíblica Arquidiocesana. Irmã, muito obrigada pela disponibilidade em estar falando sobre essa temática com a gente. Obrigada, Joyce. Obrigada a você também que está nos assistindo por estarmos aqui tendo essa oportunidade de partilhar com vocês essa oportunidade para falar um pouco sobre a Palavra de Deus. Irmã, começa contando para a gente qual o principal objetivo dessa Semana Bíblica deste ano, né? Dessa 11ª Semana Bíblica. Justamente elevar, né, a Palavra de Deus de uma forma mais concreta, mais real, para todo o povo teresinense, para todos aqueles que desejam conhecer a Palavra. E em consonância com a nossa Igreja do Brasil, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, nós estamos partilhando para você, essa Semana Bíblica, o livro de Ezequiel, o livro que nunca foi estudado, né, nas Semanas Bíblicas até hoje. É um tema muito atual, em que a CNBB teve essa preocupação de preparar um material acessível, né, importante para nós estudarmos, refletirmos, rezarmos e partilharmos com este livro tão profundo, tão rico para nós e tão atual hoje na nossa igreja, na sociedade e no mundo. Irmã, o que esse tema, esse livro de Ezequiel, ele representa para nós enquanto igreja neste momento? As questões sociais, né? A responsabilidade pessoal, né? A questão ecológica, né? O livro de Ezequiel, ele trata desses assuntos, né? E a experiência com Deus, com a pessoa de Deus, né? Incluindo também, nós iremos refletir sobre um pouco da introdução, né? O contexto histórico, né? A datação do livro, porque são 48 capítulos, e nesses 48 capítulos, né, a riqueza é grande para nós conhecermos, e para isso precisamos cada dia, né, de forma temática, trabalhar esses assuntos, né? A presença de Deus no meio do povo, a questão do exílio, o povo que foram, né, levado à força para o exílio e que viveram, né, momentos difíceis da vida, né? Perderam tudo, perderam terra, perderam o rei, perderam o templo. Então eles viveram um momento de crise profunda. E por que não dizer também hoje a crise está refletindo sobre a nossa sociedade, a nossa igreja e o mundo. E Ezequiel, ele vem trabalhar essas questões e vem ajudar, né, ajudar tanto o povo de Israel, como também hoje aquele ou aquela que deseja fazer essa experiência com essa semana a partir deste livro, do livro de Ezequiel. As temáticas estão divididas, né, através de um assessor, que vai, cada dia tem um assessor, vai falar sobre as temáticas, e palestras, né, palestras partilhadas, comunicada, e também cada um vai dar o seu ponto de vista, ora através da oração, através da música, né? Através de algumas dinâmicas que nós iremos fazer. E o principal conteúdo, né? A principal atividade é a presença tanto de quem vai, como também a interação. Cada um, né? Vamos fazer uma dinâmica de forma de que todos interajam, né? Todos perguntem, todos tirem dúvidas, né? E também partilhe as suas experiências, né? Irmã, qual tipo de transformação a senhora espera que os participantes experimentem ao longo dessa Semana Bíblica Arquidiocesana? Ô Joyce, nós esperamos, como Comissão Bíblica Arquidiocesana, que as pessoas que irão participar, tanto presencial como online, se animem mais, né? Crie mais força, ânimo, tenha mais esperança, né? Esperança em quê? Né? Numa vida melhor, numa perspectiva de vida, respeitando uns aos outros, se comprometendo com os mais necessitados,
Por conta de que o livro de Ezequiel, ele é chamado o livro da esperança. Onde tem desesperança, ele vai plantando a esperança. E hoje a sociedade, nós, você e eu, estamos muito desesperançados. E por conta disso, Ezequiel vem animar, né? vem a dar força, vem dar ânimo e me mostrar meios para a gente nos animar. Então, o que, que eu espero como comissão bíblica? Que nós saiamos desta semana bíblica animados, fortalecidos e, né, conscientes do nosso compromisso de cristãos na igreja e no mundo, né? Consciente de que nós precisamos respeitar mais, né, a natureza, respeitar mais, né, a nossa família, né, e levar esse Deus conosco, essa presença do Deus presente em mim, né, em você e em cada um de nós. E mãe, para aqueles que desejam participar, vivenciar essa 11ª Semana Bíblica Arquidiocesana, como proceder? É aberto para todos os públicos? Conta pra gente. Joyce, essa 11ª Semana Bíblica Arquidiocesana, ela é aberta para todos, para você que deseja presenciar, experimentar e vivenciar conosco a Palavra de Deus que é viva, né, que é eficaz, que está aqui disponível para nós. Né? Para quem deseja participar, estaremos a partir da última semana de agosto, de 8 da manhã até às 11 horas, no Centro Pastoral Paulo VI, esperando você para as inscrições. Né? As inscrições que, né, nós precisamos de sua participação. Também temos as inscrições online, que se você desejar fazer online, né, em todos os grupos, as mídias, as redes. Então, você se desejar participar, faça a sua inscrição e nós estamos abertos, de portas abertas, de braços abertos, lhe aguardando, lhe esperando, né, para participar. E essa semana você pode escolher o seu horário. Nós iremos acontecer à tarde e à noite, das 14 horas até às 16 horas à tarde e à noite das 19 horas às 21 horas. Gostaria, irmã, de agradecer a sua participação aqui no programa Em Tuas Mãos mais uma vez. Agradeço a disponibilidade de estar falando sobre essa temática para a gente. Eu que agradeço a você, Joyce. Agradeço você também que está nos assistindo por essa oportunidade que está sendo ofertada para nós como equipe, como, né, vivência da Arquidiocese através da palavra, né, ligada à palavra. Então, nós agradecemos. Eu, na minha pessoa, agradeço, né, como equipe, né, de toda essa experiência que nós estamos tendo e essa oportunidade. Muito obrigada a você e a você que está nos assistindo.